Uma notícia urgente agora. Uma mulher morreu há poucos minutos após cair de um prédio no centro de Rio Preto. A Fernanda Marion está no local e tem as informações para a gente. Bom dia, Fernanda. Quais são as informações? Bom dia para você, Andréia, bom dia para todo mundo que acompanha a nossa programação. Pois é, a informação que chegou pra gente até o momento, as coisas estão acontecendo ainda, foi que essa moça trabalhava como diarista no nonandá desse prédio que fica aqui no centro de Rio Preto. Ela estaria limpando uma janela, um vidro, teria tido uma vertigem e acabou caindo do nono andar até aqui nesse parapeito ali onde estão os policiais nesse momento. A movimentação ainda está acontecendo aqui. Ela não chegou a ser socorrida porque ela morreu na hora. A polícia está aqui levantando as informações também sobre o que teria acontecido, o que teria motivado então essa queda. A informação que a gente tem por hora é que o filho do dono desse apartamento, um homem de 51 anos, estaria lá dentro, tomando banho no momento dessa queda. A gente está aguardando também a polícia civil que está se encaminhando para cá para saber como é que vai ser investigado, para colher todas as informações referentes a esse caso. Mas a informação que a gente tem então é que uma diarista estava trabalhando, limpando uma janela quando caiu aqui no centro de Rio Preto e acabou morrendo. De corrente dessa queda, Andréia. É, Marion, lamentável mesmo, muito triste. Obrigada por enquanto.